Kanonisch. Alles noch ist halt ein bisschen am Boden. Und da sind wir noch Karval. Aber kein Lust auf Boden. Da muss ich die Linie. Oh, ich bin. Danke, Mama. Agora vamos. Tá seguindo aqui, acho que deixa um para cortar. Então, agora vamos. Bora sim, bora. Aqui tem chão pra nós, mas já estamos já chegando. Aí o menino. Até na estrada de chão eu volto a gravar aí pra vocês. Então, galera, chegamos aqui agora. Estrada de chão. Bichão aí. Apenas. Tem que andar devagarzinho pra filmar com ele, porque fazendo vídeo no celular a estabilidade fica ruim. Aí tem que ir devagarinho. Não dá pra entrar muito ligeiro não. Mas é isso aí, ó. Os cavalos aqui é do meu tio. Eu vou estar num sítio, dá uns 15 km, eu acho. Buscar um potro. Ele vai me acompanhar, mas daqui a pouco ele me acompanha no meio do caminho, que ele vai de moto. Tá indo buscar um potro que ele comprou. Quando eu chegar eu já mostro os outros potros dele. Que fica junto com esse cavalo aqui e vocês vão ver o outro que a gente tem que pegar. Vocês acompanharam o vídeo. Desculpa a qualidade se ficar ruim, ficar tremendo, porque eu tô fazendo vídeo no celular. Se alguém tiver alguma dica aí pra fazer o vídeo com o celular sem um vídeo balançar muito, que é que eu tô segurando o celular com as duas mãos, pra você ter ideia. Pra evitar o balançar. Solta aí. Balança, porque a estabilidade é pouca demais. Mas enfim, é isso. Vamos estar indo aí. Deixa eu mudar. Então, galera, estamos indo lá. Apenas aí, ó. Menininha aí, ó. Peraí, quero beber. Trata um pouquinho. Só que aqui é rachando, né? É besteirinha. Aqui tá tudo coberto. Acaba fica preto dentro de 5 dias. Só aqui queima pra valer mesmo. É isso aí, ó. Tamo indo lá. Já estamos voltando aí com o gordinho. A viagem meio demorada. Tem que pagar. Por causa do que eu tô estamos chegando lá já. Fala galera, estamos quase na metade do caminho.
Mas canta aqui como é massa. Essa laje aí, ó. Aqui uma vez eu passei nesse caminho, tinha uma raposa matando uma jiboia. Mesmo aqui assim na frente. Só que eu vinha de moto. Aqui passaram máquina há pouco tempo. Aqui é de pedra. Aí, os matos já estão caindo as folhas. Agora só ano que vem que vê água. Então, galera, chegamos aqui já na metade do caminho. Tá uma barreirinha aí, ó. Barreirinha com água. Tá aqui embaixo, parece. Os capinzinhos aí. Dá pra dar comida um cabrito. Tem outra aqui, ó, com água. Então, a vida do Nordeste é assim. Chove começo do ano, chove 6 meses. Depois desses 6 meses de chuva, que não é chuva direta também não, é isso aqui, ó. O mato cai a folha, começa a perder a vida. Não a vida, né, porque assim que dá a primeira chuva, o mato já ganha suas folhas de novo aqui. Assim que ele perto da que deu a primeira chuvada, ele fica todo verinho aqui. Então, eu vou filmar pra vocês verem aí. Aqui ele já tá caindo a folha, quase não tem mato verde mais. Aqui embaixo tem, aqui vai ter, aqui vai passar um ano, porque é um baixinho, né? Aí vai continuar verinho. Mas nem o baixinho tá sugirando não, o capim aqui secando. A palmazinha. É isso, aqui é a luta do Nordeste. Aqui você não... Não tem água o ano todo. Só 6 meses e a água ainda é pouca. Depois que a água acaba, é isso aqui, ó. Tem muita parte aí do Nordeste que vocês veem em vídeo. Que mostra capital. Mostra a zona que tem rio. Gente que tem sítio em beira de barragem, coisa desse tipo. Vocês veem tudo verdinho. Mas pra quem é do interior mesmo, quem que não mora perto de nenhuma barragem, a realidade é essa. É um mato rachado. Seco. Os umbuzeiros aqui, ó. Caíram a folha. Aqui é assim, ó. Deixa eu ver aí. Eu mostro a vocês aí. Vocês acompanham aí os vídeos. Caminhar aqui devagarinho. Que é isso, pra você ver como é a vida aqui no Nordeste. Aqui você vê isso aqui tudo morto, mas à noite tem bastante. Dá pra ver bastante vida, no caso, né? À noite você vê raposa, vê todo mundo. À noite de manhãzinha cedo. Não que ele não ande de dia, porque raposa anda de dia, o problema é. Falou aqui que é grande, o bicho não quer andar não, assim toca. Que é assim. Que é calor de 30 e tantos graus. Vim aqui no cavalo. Devagarinho, porque é longe. Aí, ó. Mais baixinho. Fiz um ano todinho. Tá isso. Agora só vou filmar agora quando estiver chegando lá, ou então se aparecer alguma coisa bonita. Pera aí que apareceu outra coisa que eu vou filmar pra vocês. Aí, ó. É os pés de algodão, pra quem nunca viu. É o mesmo algodão que você usa aí, ó, pra tirar esmalte de unha. Algodão. Algodão de mercado, né? O mesmo algodão de mercado. Usa também pra fazer tecido, posso estar enganado. Aqui é também. Os pezinhos de algodão, eles é mais jogado. Aqui é um resquício do tempo, pode-se dizer. Tem outro aqui embrenhado, tá ali, ó. Pode-se dizer que esses pés de algodão, esses pezão velho aí, o tamanho. Isso aí é mais velho que a serra. Continuando, pode-se dizer que esses pés de algodão é
São mais velhos que... Mais velho, porque são resquícios do tempo. Do tempo que o povo plantava algodão por aqui. Pra década de 50. 60 talvez ainda também. Não sei. É isso. Minha mãe é que fala muito. Quando ela era criança aqui tinha muito algodão. Mas hoje em dia não tem moleza não. Então é isso. Eu vou parar o vídeo aqui e vou continuar quando estiver chegando lá perto. Bem devagarinho. Ele tá indo solto ali no rojão dele. Sem induzir, pra deixar ele bem à vontade. Então é isso. Quando estiver chegando lá eu volto pra gravar pra vocês. Valeu. Beleza. Aqui de novo. Estamos voltando aqui por linha. Achei descaiu, viu? Estamos voltando aí com ele. Esqueci de gravar quando eu cheguei lá. Estou gravando agora, mas voltando aí. Aí saiu lá em 10 horas. 10 e um quebrado. Vim chegar aqui uma hora. Achei umas 2 horas. 2 horas e um quebrado. Me vim no rojão do cavalo, devagarinho, agora no mesmo rojão, purinho no pé. Vamos devagarinho até chegar lá. Tá isso, quando chegar lá que eu for soltar ele, eu volto e gravo de novo. Purinho vem solto agora no corredor. Show! Ele vindo aí, deixa eu mostrar ele. Chega, pai, chega! Parou. O bicho é meio espantado. Cheguei lá, eu mostrei direitinho a vocês. Só passou, dá pra tirar não. Chega lá, eu gravo mais. Falou. Galera, tamo aqui, ó. Metade do caminho voltando. Porinho ali embaixo. Tá aqui, ó. A pena. Outro lado. O cavalo tá aqui, porinho vem lá atrás. Vai. Vai. Ó o bicho. Porinho vem lá atrás. Devagarzinho, que os bichos cansaram. Agora só ir no progresso, devagarinho aqui. Até chegar, deixar solto. Ele na velocidade dele, à vontade. Chegar mais lá na frente, pegar uma areiazinha fofa. O sol já tá meio baixo, dá pra dar um galopezinho. Acho que joguei quase 3 horas agora. Vai lá umas 3 horas. Aí vai. Olha lá. Liga só, galera. Eu ia passando aqui, ó. A rolinha voou, eu voltei pra ver, ó. Olha só que maravilha. Olha. 2 ovinhos, ó. E rolinha. A rolinha tá com ninhozinho aí, ó. Aí. 2 ovinhos da bichinha aí. É isso, só mostrar vocês. O cavalão tá aqui, ó. O porinho tá aqui atrás, vamos embora, vai, pai. Devagarinho sempre. Cheguei, meu. Então, galera, tá indo levar eles aqui pra baia. Aí, ter os dois de banho tomado. A baiana tá aqueles outros porinhos. Vou mostrar pra vocês os outros porinhos quando chegar lá. O porinho tá sofrido, viu? Deixar de passar uma fome da gota. Eu vou estar botando aqui agora. Aqui. Uma foto de como esse porinho era antes. Vocês vão ver como é que ele tá agora. Aí logo logo ele recupera. Aí como tá o porinho. Tá aparecendo a foto dele antes. Depois você já viu depois também. Acho que aqui tá escuro demais. Vou mostrar o pouquinho.
sotaque é puro. Como é o nome dele mesmo, tem? Dom Steel. Dom Steel? Dom Steel. 6 meses, olha o tamanho do menino perto do Corolla. Se você gostou, se inscreve, compartilha. Aí, um pouquinho.